Olhando essa caminhonete por baixo, semi-eixo da Toyota Hilux, famoso homocinética, totalmente seco. Esse tá estourado, esse lado tá com a coifa rasgada. A coifa começa se rasgando assim e depois ela vai aumentando, aumentando, joga toda a graxa para fora e fica desta maneira aqui. Caixa de direção vazando, molas cansadas, bandeja folgada, uma trinca, bandeja, a bucha folgou dentro, ó, a bucha se afastou da bandeja, ou seja, laceou a bandeja. Olhando essa caminhonete aqui, quantos quilômetros você fala que foi a última revisão dela? Hã? Quantos quilômetros você acredita que foi a última revisão dessa caminhonete? Guerreiros, essa aqui é aquela Hilux incrivelmente cinza que fez uma revisão há alguns dias atrás, cerca de 38 dias, estava com 391. Agora ela está com 400 mil quilômetros, ou seja, rodou 10 mil quilômetros e fez tudo isso que eu mostrei para vocês aqui. Fala a verdade, é uso militar ou não é uso militar? Impressionante, né, guerreiros? Aqui o seu traseiro também já tá fraco. Enfim. Mas vamos fazer o seguinte, gostou dessa introdução aí? 10 mil quilômetros após aquela revisão, essa caminhonete chegou nesse ponto aqui que vocês viram aí. Chegou neste ponto aí. A caixa de direção é nova. Essa caixa de direção aqui vai para garantia. Essa caixa de direção vai para garantia. Mas quer entender tudo isso? Quer saber como é que termina? Quer saber se a caixa de direção tem garantia? Assiste esse vídeo até o final. E vem comigo após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Agência Mecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA. Aí, olho no lance. Minha Nossa Senhora! Seu canal de caminhonete classe A. Olha o capacete, guerreiros. Olha o capacete. Uso militar ou não? Uso mais que militar. E 10 mil quilômetros a caminhonete chegou nesse estado aí. Até a direção que era nova estourou. Hã? Guerreiros, um uso militar assim tem que ter garantia, normal, né? Acho que tem que ter, né? O cara não vai reclamar, não, né? O cara da garantia não vai querer reclamar, não. Vai. Ele assiste esse vídeo aqui e fala, ah, é aquela caixa do vídeo. Hã? Mas vamos lá, o que vocês querem ver é a caminhonete. Certamente que sim. Posição Oscar Go S2. Já vale a foto, né? Já vale a foto. And the Oscar for Best Picture is presented to... Muito bem, senhoras e senhores. O Mr. Hilux tá ali. Ele tá ali já. Arrancando os pneus. Vamos fazer uma troca, guerreiros. Essa suspensão, essas buchas de bandeja, vocês viram aqui, elas saíram de dentro do alojamento, né? Tinha que estar encaixada aqui. Saíram de dentro do alojamento, certo? Muito bem. Dessa maneira, quando chega de trocar a bucha, já é a segunda troca ou terceira dessa caminhonete aqui e a bucha laceia, aí a bandeja, a balança tem que ser trocada, beleza? Nesse caso aqui, as balanças têm que ser trocadas, beleza? Que é o caso que está acontecendo aqui, guerreiros. Olha aí. Portanto, vamos trocar essa bucha aí. Aqui na traseira vamos fazer. Eugênio, o seu traseiro pode trocar também, viu? Tá tudo, já tá marcado do lado, é porque é empenoaste já. Tá vendo, guerreiros, ó? Essa marcação aqui, ó. Ou empenoaste, ou já tá fraco, ou já saiu de
do prumo, enfim, tá na hora de trocar o motor traseiro aqui também. E aqui vocês viram a caixa de direção. Nesse caso aqui, há mais um detalhe dessa caixa de direção. Mais um detalhe da caixa de direção. Ela é nova, como eu falei para vocês, portanto não precisa trocar a bomba junto. Eu já expliquei várias vezes, tem que trocar caixa e bomba junto. Nesse caso aqui, só a caixa porque tá nova. Óleo novo, tudo. E o óleo tá até baixo, a gente viu que o óleo tava baixo, olha só. Enfim, tirar e mandar para garantia. As coifas, o semi-eixo, guerreiros. Semi-eixo aqui, esse aqui tem que trocar. Não tem jeito, porque lá vamos fazer uma avaliação dele. Porque ali foi o fio. Ali só rasgou e ainda tem graxa. Aqui, se rompeu totalmente e não tem mais graxa. Portanto, que já foi. Aqui já, não adianta arrumar um eixo desse que não fica bom, não. E claro, vamos fazer a troca total de fluidos. Olha aqui o que, é pau aqui, ó. Esses pau aqui, ó. Olha o pau aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Tá vendo? Esses paus aí, onde a caminhonete anda, entra nas coifas, guerreiros. E aí, meu amigo, não tem jeito. Pode botar a coifa original aqui. Pode botar o que for. Vai pegar na coifa e vai rasgar. Entendeu? Vamos fazer rodízio, entendeu? Naquele dia do vídeo passado, vocês lembram? Ficou colocado até os pneus novos. Então vamos fazer rodízio hoje. A gente... Revisão, guerreiro. Revisão total e brutal dessa caminhonete de uso militar, totalmente militar. Absolutamente militar. E essa caminhonete... Ó, o espelho. Ei, espelho. Gente, eu contei a história dela, né? Essa caminhonete aqui chegou pra nós, tem o quê? Eu já não sei, 7 anos por aí. Ela tinha na faixa de 30, 40 mil quilômetros, era isso, né? Zero, guerreiro. Sabe que é uma net zero? Pois é. Agora tá aí, ó. Uso militar Sinop, 400 mil km. Também, guerreiros, 401 mil quilômetros rodados. Já trocou óleo de câmbio várias vezes, já trocou óleo diferencial, de direção, já trocou, faz várias trocas. Eu acho que tem bastante vídeo dela no canal aí. Se vocês olharem, tem bastante vídeo dessa caminhonete no canal aí. Mas é interessante, né, guerreiros? Mais uma aqui, praticamente um laboratório como a vermelha, essa cinza aqui. Beleza? Então, olha, arrumar um pau preso aqui. Como é que esse pau foi parar em cima do peito de aço? Essa é que é a pergunta que eu faço. Olha, sabe o que isso aqui é ré, né? O cara tá na lavoura, entendeu? Foi pra frente, veio pra trás, o bilho entrou por aqui e subiu lá em cima. Olha lá. Deixa eu ver se consigo tirar ele aqui. Olha aí. Tá vendo? Aí, guerreiro, pode perceber que na safra do milho sempre tem muita coifa furada por causa disso. Olha lá. Até rolamento, até o retentor do semi-eixo tá vazando. Que desbulhada em 10 mil, hein? Que desbulhada em 10 mil km. Bom, vamos lá então, guerreiros. Vamos seguir aqui. O milionário tá desmontando agora. Tem que desmontar tudo. A gente faz a avaliação dessas peças, da caixa. Do protocolo Águia nesse serviço aí. Show de bola? Guerreiros, dá uma olhada nesta desbulhada desta caminhonete. Olha isso. Olha isso aqui. E claro, guerreiros, lembrando que estamos falando de uma caminhonete que há 10 mil quilômetros atrás fez revisão. Fez revisão há 10 mil quilômetros atrás. Mas vocês viram, ó. Tinha vazamento nesse retentor. Tinha vazamento nesse retentor. Olha, olha aqui, ó. Olha o óleo aí. Buchas de bandeja pulando fora. Coifa rasgada, caixa de direção, embora nova, deu vazamento. E olha aqui, ó. Chegar lá, o cara não vai ter nem o que. Fala assim, ah, trocou o óleo, olha novo, olha a prova aqui, ó. Óleo novinho. Ó como que vazou aqui, ó. Entendeu? Vazou na caixa. Vai lá, vamos levar pra garantia. Beleza, guerreiros? Os retentores laterais aqui. O câmbio já foi, o câmbio não, o tanque já foi tirado fora para lavar, já tá sendo lavado inclusive, o tanque tá lá no lavador, certo? O tanque lá no lavador fazendo o protocolo Águia que vocês já conhecem, lava externamente, depois lava internamente. Aqui na traseira aqui, vamos ver essa sapata de freio, guerreiros. Ó, eu não tenho recordação que se foi feita 10 mil quilômetros atrás, né? A gente percebe que tá limpinho, né? Limpinho não, guerreiro, certo? Tá limpo, não tá tão sujo como aquela que a gente vê por aí. Ainda tem uma carne aqui. Bom, o brabo que você deixa aqui, ó. Ainda tem aqui uma espessura na lona. Você deixa a lona baixa assim. Essa lona
dá problema no meio do caminho, não aguenta 10 mil quilômetros, o cliente fica bravo, entendeu? Não é também tão somente deixar aqui, ó. Aqui tá mais fino até, eu acredito, ó. E se essa lona não aguentar chegar nos 10 mil quilômetros? Com 6, 7, ela chega no ferro, acaba a lona. E aí o cliente fica bravo, né? Então, guerreiros, é isso aí, ó. Que desbulhada. E lembrando, a 10 mil fez uma geral, uma devassa geral. Hoje aqui, ó, chegou a OS dela, ó. Hoje ela está com 401 mil quilômetros. E ela fez aquela revisão com 391, vocês lembram? Esse vídeo aqui, ó. Nesse vídeo aqui, é a revisão anterior de 391. 10 mil depois, olha o que precisamos fazer. Aqui o pau canta, queridos. Uso militar. Muito bem, guerreiros. Olha aqui, na revisão dessa Hilux cinza, revisão de 10 mil quilômetros. O milionário já tá chegando aqui com o tanque limpinho por dentro, por fora. Você já conhece o nosso protocolo. Ah, tá. E o reparo da pista, né, milionário? Olha aqui, gente. Olha o protocolo Águia de trocar reparo de pinça, guerreiros. Olha isso aqui. Olha como é que fica a peça, guerreiros, que vai receber. Olha isso. Protocolo Águia, uma forma superior de manutenção automotiva, guerreiros. Ô Naná, Naná e Nonu. Guerreiros, você acredita que quando eu digo que essa caminhonete que tá com 400 mil quilômetros, eu falo revisão de 10 mil, o cara fica falando: que 10 mil? Tá com 400 mil. Ô cabeça de... Cabeça de que, gente? Fala aí. Cabecinha de porco? Cabecinha de porco. Seguinte, hoje ele falou, hein? Foi o combinado que falou, hein? Meu filho, é 10 mil após a última revisão. É 10 mil após a última revisão. Entenda, criatura! Demência! Tem demência? Aí o outro, daquela SW4 que fez revisão de 175 mil, ele falou assim: revisão pós-compra com 175 mil? Demência? Meu Deus! Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! Não importa quando você comprou o carro, importa que você faz a revisão após a compra dele. Não importa a quilometragem. Se não for zero, tem que fazer. Beleza, guerreiros? Então é isso. A gente fala as coisas, tem que desenhar. Mas tá aqui. Revisão de 10 mil após a última revisão com 390 mil. Portanto, 400 mil quilômetros rodados. Desse jeito que vocês estão vendo aí. Aí o pessoal fica falando: é, porque... Não vou falar mais nada, não. Deu, e olha aí o Harvard Specter aí, ó. Ó, com a mão no bolso, olha o Charlie. Não, olha o Charlie. Olha aí, ó. Vou até botar a tocar a música da série agora aí, vai lá. Muito bem, guerreiros. Então, é que eu falo pra vocês: toda vez que existe aquela polêmica entre colocar a comprar a peça da oficina e você fornecer a peça, você perde horas. Rapaz, eu sou capaz de falar, você perde um dia pra fornecer as peças pra uma caminhonete como essa aqui. Entendeu? Pra uma caminhonete nessa revisão desse padrão aqui, até nesse caso que até o cardan foi mexido aqui, ó. Até o cardan a gente já providenciou pra arrumar pra ele. Vocês estão vendo? Então, a horas trabalhadas, quanto que vale a sua hora? É melhor você pagar e faturar ou você perder a sua hora? Vamos supor, a diferença de peça assim daria em valores de reais. 100 reais. A sua hora trabalhada, você recebe o seu honorário, você recebe 150 reais. Aí se você perde 3 horas procurando peça, você perdeu 150 reais e não ganhou esse desconto. Você está entendendo a equação que eu quero falar, explicar para vocês? Dependendo da sua hora, é melhor você entrega a caminhonete e pega pronta. Beleza, guerreiros? Então é isso aí, ó. Hilux cinza, estamos agarrados na orelha dela aí. Eu não sei se eu sou entusiasta da mecânica e gosto muito de caminhonete. Sou fã desse mundo diesel 4x4. Mas existem alguns momentos que tem uma beleza artística, guerreiros. Olha só que bela essa posição aqui, olha só. A pinça com reparo novo, trocado. MG Freio.
disco de freio novo, amortecedor novo, semi-eixo novo, bandeja, olha só, carro de direção nova, tudo novo aqui, você tá vendo? Esse contraste entre o novo e o velho ali, entre o que tá novo aqui e o velho ali, é sensacional, né? Sensacional. Aí o semi-eixo aqui tinha um pouquinho de folga já nesse outro aqui também, aí já resolvemos trocar os dois logo, beleza? Já resolveu se trocar os dois logo pra ficar o lado igual, pareado. Beleza? Nota 10, né, Guilherme? Na traseira aqui, ó, como eu tinha falado, amortecedores novos também na traseira. Sensacional, hein? Sensacional, Guilherme. Nota 10. Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Não importa se a revisão é brutal como essa ou se é uma troca de óleo como vocês já viram. O protocolo Águia sempre tem a engraxada do cardan. Olha lá. Graxa azul. Sempre, Guilherme. Sempre. Graxa azul. Certo? O Mr. Hilux, o milionário, já agarrou na orelha e já tá montando, Guilherme. Aí, ó. Bandeja nova. Reparo da pinça. Ficou estágio pra caramba essa pinça, né? Semi-eixo, pivô. Não, pivô veio na bandeja. A bandeja veio com bucha e pivô. Certo? Espelho. Ei, espelho de Hilux. O cheiro pega no meu pé com esse espelho de Hilux aqui, hein? Amortecedores, molas novas. Sensacional, beleza, Guerreiro? E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Portanto, tá aí, Guerreiro. Finalizando essa revisão de 401 mil, que na verdade é de 10 mil. Entendeu, né, turma do Malvindo? 400.973. É, esse pessoal aí, Geral, Hipólito, Naná, Juninho, Medeiros, Clarinete, Donor, essa galera aí, agora turma dos Malvindos. Boa, né? Turma dos Malvindos. Muito bem, guerreiros. E aqui nessa Hilux cinza de 400 mil quilômetros, foi preciso tirar bomba e bico para fazer limpeza, guerreiros. Passamos o aparelho que tinha dois bicos com baixa pressão. Aí a gente recomendou o cliente tirar os quatro bicos, né? Não só os dois. Tira os quatro e a bomba e manda para limpar e testar. E já tá fazendo serviço, beleza? Ó, tudo desmontado aqui. Certinhas peças, vão ser lavadas, tudo para remontar. Você já conhece o protocolo. Vamos fazer. Então a revisão da parte de baixo aqui. Suspensão, tudo já tá pronto. Agora falta a parte de cima da revisão ali. Vai ser feita agora. Beleza, guerreiros? Isso aí. Mig e o filho de Dona Salete. Como que colocaremos o nome dessa dupla, hein? Hã? Olha, o menino chinês. Guerreiro, aquela Hilux incrivelmente cinza que estava trocando os bicos, ela ficou pronta e saiu e eu não estava aqui para gravar o final. Vamos fazer o seguinte, vamos encerrar esse vídeo com a troca de um bico de uma Hilux 2014, 14 e 15 ainda, inclusive. Olha aí, vamos... E guerreiros, e outra coisa, vai trocar bico? Você já faz a troca dos filtros, do óleo do motor, de todos os filtros e limpa o tanque, tá? Isso aí já é protocolo. Esse serviço aqui foi feito naquela cinza e está sendo feito nessa 2015. Olha aí, o apresentador Mig está de incrível Hulk hoje. Olha aí, olha o... Ó, que é isso aí? Ó! Hulk! Smash! Brutal, aí sim, hein? Beleza, guerreiros? Então, aquela caminhonete lá, o que aconteceu? A gente pegou e fizemos o serviço dela, terminou e na correria santa eu tava com outros... Inclusive, acho que eu estava em casa acabando de editar o vídeo de 100 mil e aí ela saiu sem final. Mas o final dela é esse serviço aqui. Hã? Vai fazer o mesmo serviço, só que em outra caminhonete, beleza? Já apareceu. E aqui, guerreiros, para vocês conhecerem os bicos originais. Como eu já falei para vocês, esse bico tem que ser original. E aqui está ele, aí, ó. Injetor AC 23670 39475. Beleza? Made in Japan. Então já temos quatro bicos aqui. Certo? Certo. Quatro bicos aqui e as válvulas. Essas válvulas aqui, guerreiros, ó,
têm que ser trocadas também, tá? Essas válvulas aqui, troca elas para garantir o leite das crianças. Cada uma dessa aqui, 300. 23769, 26030 e 2376A, 26030. Made in Japan, made in Japan. Beleza? Os quatro bicos e essas duas válvulas ali, você troca nessa Hilux 1415 aqui para garantir o serviço. Vamos desmontar aqui, vamos dar aquela olhada como é que vai estar a descarbonização, ou melhor, a carbonização dessa caminhonete. Ela está com, deixa eu ver aqui, 229 mil, 230 mil, e os bicos originais rodaram 230 mil e o tanque estava sujo, tá? O tanque já foi lavado, o tanque dela estava sujo. Pode ser isso? Pode. Mas enfim, quatro bicos novos aqui na Hilux, beleza, guerreiros? E ele mesmo, o filho de Dona Salete, garrado na orelha no comando do ataque. Beleza, guerreiros? Vamos lá então, vídeo duplo impacto. Vou resumir com duas palavras. Parabéns! Olha o famoso colesterol aí, guerreiros. Olha só. Como vocês viram, aquela peça ali no lavador estava dessa maneira. Olha a grossura aqui, sujeira. Olha isso. Essa caminhonete eu não me lembro de a gente descarbonizar ela alguma vez, mas acredito que já foi descarbonizado. Tem uma fera de fenda aí. Vou sujar ela, hein? Ó, guerreiros, ó. Olha isso. Olha isso. Tá vendo, guerreiros? Então, tem que fazer essa carbonização do motor, certo? Principalmente no momento como esse aí, que vamos fazer bomba e bico. Tem que fazer. Não tem como você colocar bico novo ali sem descarbonizar. É obrigatório. O tanque já tinha sido limpo, então vamos mexer, beleza, guerreiros? Vamos lá, então. Muito bem, senhoras e senhores. Vejam aqui as peças descarbonizadas, certo? Fica parecendo novo, né? Essa aqui, então, fica parecendo tirou da caixa. Aquele tubo que eu mostrei para vocês, olha só que beleza. Olha aí, guerreiros. Totalmente limpo. Canos também lavados, ó, o segredo tá aqui, ó, lavar os canos, guerreiro, passa ar, passa um bico de ar com óleo de novo, dá um talento, beleza? Aqui, ó, e a caminhonete tá ali, ó, e aqui vale fazer um destaque, ressaltar pra vocês o seguinte, ó, esses bicos atualizados, todos são borrachinha laranja, tá? Olha as borrachinhas aqui, ó, laranja, laranja, laranja e laranja, tá vendo, ó? Bico bem protegido assim, beleza, guerreiros? Lavou a tampa, colocou tudo aí, show de bola. Então, quando é bico atualizado é dessa maneira aí, beleza? Sem borracha laranja. E essa caminhonete aqui, como ela é 14, a gente tirou os borrachinhas laranja daí. Guerreiros, olha que style que fica esse momento da montagem, melhor, da remontagem aqui no sistema de emissão dos Hilux. Esse contraste entre o que a gente limpou e descarbonizou e a parte do motor que não é mexida. Fica bom, né? Eu acho que fica style, guerreiros. Eu acho que fica sensacional aqui, hein? Nota 10, hein? Nota 10. Olha só. Bicos novos, tubagem. Chique show, beleza, guerreiros? E aí, guerreiros, aqui é o seguinte. Essa caminhonete, debulhando um bico, troca os quatro. Troca os quatro. Ah, fica bom trocar só um. Já vi ficar bom, já vi trocar os quatro. Já vi que... Olha essa mãozinha. Você sabe de quem é essa mãozinha? Não é perito, Miguel? Então, guerreiros,
troca os quatro, beleza? Ah, tá bom, dois, troca. Você fica livre, beleza? Nota 10. Muito bem, senhoras e senhores. Vamos ver a primeira funcionada de uma caminhonete com troca o bico. Não se assusta não, gafanhoto. Tá tudo seco aí os caninhos. O óleo nem chegou ainda. Vai devagar. Filtros novos, tudo novo. Oh, que beleza, hein? Olha só. Olha que lindo. Olha que coisa linda. Aí, guerreiros, isso é a coisa mais normal do mundo. Encher os filtros. E olha que a gente monta cheio o filtro, tá? A gente já monta com o filtro cheio. Canos secos. Tudo seco. Vai bomba da partida, vai enchendo, enchendo, tá, pá, pegou. Olha que funcionamento lindo. Beleza? E ó, como a gente tirou fora aqui, a gente já trocou a água do fluido pro cliente, do radiador, olha o velho ali no chão, tá vendo? E olha aqui, guerreiros, o reservatório como é que tava. Aí você não consegue ver o nível, olha isso. Aí, reservatório novo, olha lá, que beleza. Olha a diferença. Agora fica sensacional, beleza? Agora é só sair para testar, finalizar ela e vai estar mais, estará pronto mais um serviço Top Gun. Toda a categoria do filho de Dona Salete. Ele garrou na orelha e tá pronto, guerreiros. Olha aí. Protocolo Águia aqui, guerreiros. Moldura superior. Alojamento do filtro de ar. Filtros trocados. Guerreiros, estamos aproveitando aqui que vai ser véspera de feriado. E vamos fazer uma mudança na oficina. Olha lá. Vamos tirar aquele elevador que tava lá. Lembra que o elevador lá? Vamos passar ele para cá. Quem acompanha o canal lembra que tem... Você viu a Nilde fazendo pose? Vocês viram a Nilde fazendo pose? Vocês viram a Nilde? A Nilde! A Nilde! A Nilde! A Nilde! Vou pegar o pezinho aí, mostra de novo aí. Mostra o pezinho de novo aí. Aí, guerreiro, vamos montar ele aqui, ó. Vamos montar o elevador aqui, ó. Vamos tirar o espaço aqui. Beleza? Vai abrir aqui. Vamos lá liberar tudo aqui. E vai organizar. Tava muito bagunçado aqui. Tinha uns tambores ali. Tava, não gostei. Aí vai ver que toda essa parte de tambor já tá ali, ó. Olha lá os tambores lá. Naquele cantinho ali. Certo? E aqui vai ser o... Vai ficar mais livre aqui pra trabalhar. Vai ter uma, aquela vaga que já tem aqui. Você tem uma vaga aqui pra carro baixo. E duas vagas pra carro tirando peça. Beleza? Vai ficar o elevador aqui agora, que já era aqui. Já era aqui. Show de bola? Então, com essa novidade aí, nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sensacional, né, guerreiro? Sensacional. Muito bom. Gostou do vídeo aí? Guerreiros, e outra coisa. É, eu acho que eu tenho uns 2 ou 3 vídeos que estão sem final. Um, perdi o final. Um de um pedal de freio, que a gente tava com ele assim, eu não tava na oficina, o meu filho gravou o final dele, e você vai ver que tem uma parte até que ele que tá mostrando, a parte, e aí eu perdi o final. Um outro é de um S10, se eu não me engano, tá sem final, ou seja, eu vou ver, eu vou editar o vídeo e vou gravar o final do vídeo explicando como eu vou explicar o final do vídeo, que foi feito no veículo, beleza? Nesse caso aqui a gente perdeu o final daquela, ou melhor, não gravou o final da cinza, mas aproveitando esse serviço que era o mesmo, de revisão de bico. Nesse caso aqui, os 6 fios tem que trocar o bico.
Aquele bico da cinza lá que era 2009, que era canete, aquele bico dá para reparar, beleza? Está chegando ele mesmo, o apresentador Mig. Vídeo, Monsieur! O quê? Não me pegou, você não me pegou. Tá bom. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Como é que você fez? Ué, puxou pra frente agora?